Bruno e Alessandro vão se encontrar e mais uma vez a situação vai ficar tensa entre eles. Alessandro expulsa Bruno de sua casa. Alessandro vai para cima de Bruno e ambos brigam. Vitória os separam e Alessandro mais uma vez expulsa Bruno de sua casa. Vitória fica do lado de Bruno e diz a Alessandro que se Bruno for embora, ela irá com ele. Alessandro tenta explicar que a convivência dos dois sempre foi conflituosa e o melhor é que vivam longe um do outro. Vitória, por sua vez, na tentativa de convencer Alessandro a voltar atrás de sua decisão, acaba confessando que Bruno e Raquel são filhos de Antônio. Alessandro quer saber se ela está falando sério e Vitória diz que sim. Ela ainda afirma que está com muita vergonha. Vitória chora. Alessandro fica desolado e quer saber o porquê Vitória não contou a eles desde o princípio. Vitória então explica que eles eram muito novos e o pai deles achou melhor deixar o tempo passar. Mas quanto mais o tempo passava, mais medo ela tinha da reação de Bruno e Raquel. Bruno nunca quis que Vitória se casasse com Antônio, mas Vitória o amava. E ela o amou como nunca amou ninguém na vida. Vitória ainda conta sobre o dia do acidente do Antônio. Ela se sente culpada e diz que ela não tem moral. Ela conta de sua traição e pede perdão a Alessandro. Alessandro pergunta se sua mãe ficou sabendo da traição e Vitória responde que não. Alessandro sai, ele sobe até seu quarto. Alessandro chora. Filipa aconselha Vitória a também dizer verdade para seus filhos. Ainda chocado com a revelação de Vitória, Alessandro vai até o escritório e diz a Fernando que o homem que mais odeia é ser meu irmão e critica o comportamento de Vitória e de seu pai por manterem um relacionamento extraconjugal. Bruno continua assediando e ameaçando Maria José. Ele afirma ter no celular uma gravação que incrimina seu pai e exige que ela diga a Alessandro está esperando um filho dele. Maria José consegue pegar o celular e sai correndo. Roberto os vê e pergunta por que dele está discutindo com a mulher do irmão. Vitória entrega a Alessandro um livro que ela escreveu, um livro que diz sobre a história de seu amor por Antônio. Alessandro lê e chora. Alessandro pergunta a Maria José se ela era virgem e ela fica arrasada por ele não ter percebido. E o chama de insensível.